Ah, é esse Among, Amongzinho, Among O um impostor cego, bora, start, fácil, tranquilo, tema de boas e ao vivo, vamos lá Eu sou inocente, só corre e já faz task, a gente não precisa saber, a gente vai descobrir se a gente perder Vou fazer as tasks aqui que são mais demoradas, eu não sei que é o um impostor Mas eu sei que o impostor não tá enxergando nada, o impostor tá correndo por aí Logo no primeiro kill, ele já tem 10 segundos pra carregar. Depois, ele vai ter 30 segundos. Então, eu acho que é um tempo considerável. E vamos lá. Quem será que é o impostor? Só tem um, hein? Ai, caramba, mano. Você pode a qualquer momento ser atacado. Eu vou fugir. Se alguém começar a me seguir, eu vou fugir. Ai, caramba do céu. O que é isso? Eu já sei quem é, mano. Eu já sei quem é. Corre. Corre e faz testes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu já sei quem é. É ele, galera. Tá, essa tese aqui dá pra terminar de uma vez só. Uhum. Cadê ele? Tá aqui? Não tá aqui. Também não tá ali. Mad Bay Nossa. Nossa, eu tô ferrado. Bora, faz o escambo aí, vai, vai, vai. Boa. Boa. E caramba, fechou as coisas aqui, hein? Bora, puxa o fio. Puxa o fio, puxa aqui. Puxa lá. É, tem um Apple. É o Fusives. É o Aê. Ai, caramba, que susto. Toda hora eu penso que é o azul escuro, mano. O azul escuro. Você quer me deixar assustado, amigo? Que é isso? Admin. Vou terminar as tasks, galera. Eu... Que susto. E a gente não sabe se tá acabando ou não, porque não tem a barrinha. Isso é melhor ainda. Porque daí a gente não sabe se tá quase ganhando. Vai depender de todo mundo. Se todo mundo colaborar, a gente ganha. Então, a gente depende do trabalho em equipe. Scanner! Porque eu sou o Scanner. Sabotou, deixou escurinho. Ai, meu Deus do céu. Ele pode fazer isso como uma tática de puxar a galera pra cá, hein? Uma armadilha. Ok. Vai, Scanner, protege a gente. Apesar que aqui, né, meu? Tá escuro. Laranja, corpinho do laranja aqui. Eu tô me desencontrando muito do impostor. Eu não faço ideia de onde ele tá. Eu vou ficar aqui, ó. Eu acho que aqui é um lugar seguro e dá para correr. Eu acho, não tenho certeza. Pegou a luz de novo. Ai, meu Deus do céu! É o branco, tá de boa. Vai, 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 corre, corre. Ai, caramba, dei de cara. Tentei fugir, mas não deu certo. Dei de cara com ele, mano. Olha lá, eu vi que você fez. Bom, ainda não tá enxergando nada. Ele pode apagar a luz, e pode fazer o que quiser, mas não tá enxergando nada. Tá correndo atrás. Vamos seguir, vamos seguir. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pegou. Passou, passou. Perdeu. Ih, tá seguindo. Tá seguindo, não tá enxergando nada. Tá perdido. É o patinho. Ih, esse patinho aí foi passear, hein. Ó o patinho. O patinho tá procurando. O patinho foi de brado. Bora, galera. Ih, o patinho achou o rosa. Ganhamos? Caramba, eu jurava. Foi muita sincronia. O Patinho atacou o Rosa e a gente ganhou segunda rodada. Aí ó, já faz o meteoro aqui, rapidão. E o pior é que a gente não sabe porque não aperta o botão para descobrir quem é. Aí já fica naquela coisa. Tem que ver quem fica correndo meio aleatório, né? A gente já vai saber. Tá, puxa para cá. Ele está entre nós, galera. Mas ele não enxerga. A visão dele é horrível, mas ele está entre nós. Que susto! Eu pensei que ele tava só esperando alguém aparecer ali para atacar. Fiquei em choque. Você tá em choque? Deixa eu passar aqui. Sai fora, mano. Sai fora. Ih, entrou na DM, hein? Se entrou na DM ali, eu acho que vai. De base. Foi. Rapidinho, rapidinho. Sai da elétrica logo. Puxa. Beleza, terminei tudo que eu tinha na elétrica Sai correndo, sai correndo Pegou É o laranja, será? Aí deixa eu fazer aqui, ó Não preciso descer Beleza, teste completa Cafeteria, cafeteria 2 E o download nas weapons É isso que tá me preocupando, só esse download Mas pode ser... Ai, cara, vou ter que voltar lá na segurança Bora, galera, bora, galera, vamos lá Primeira rodada a gente ganhou por tesk, hein? Fui de base, fui de base. Bora, galera. Nosso azul também foi de base. Um monte de gente já foi de base. Bora, continua trabalhando, continua trabalhando. O fantasma não para. O Fantasma continua. Foi uff pro GD. Exatamente. Aqui ó, lixo. Aqui, fazer o payload. O fão, tomei o fão, galera Bom, fazer o upload Fazer o lixo e já fica tranquilo A minha parte já tá feita Foi Task completa Bora Na primeira partida O preto foi impostor Na segunda o branco, ying yang O que, que tá acontecendo aqui, meu? As cores que eu nunca vejo Virando impostor, tá virando Olha lá, olha lá, olha lá. Passou, perdeu, perdeu não tá vendo ninguém, tá perdido. Tá passando, tá procurando. Achou. Achou. e perdeu. Não, mas pegou. Pegou, mano. Atacou. Vamos lá, procurando mais aqui, nada. Uhum. Aqui não tem nada, aqui também não vai ter nada. Tá procurando, ele tá. Ó, oh, pegou, pegou, pegou. Pegou. Tá indo atrás, tá indo atrás. Ixi. Vixe. Vai pegar. Vai pegar. e foi de brado, mano. Foi de brado, foi atrás e errou, mano. Errou. Perdeu o cara, mano. <laughs> Perdeu. Tá procurando, tá procurando, ó, ó. Será que ele vai dar de cara com alguém? Hum. Ó. Tá aqui, tá procurando. Vamos ver. Aqui não. Se eu fosse impostor, eu iria nas tasks que são demoradas. Eu ia passar mais no Mad Bay. Ia passar onde tem download. Porque ali é onde provavelmente a galera deixa por último, né? Porque são as mais demoradas. Olha lá, olha lá, vai pegar, vai pegar. Pegou! Vixe, mas foi só uma, um tapa. Um tapa na cabeça. Ficou só o corpinho, ó. Olha lá como que tá lá. Decepcionada. Paradinha. Bora. Eu acho que essa daqui os impostores vão ganhar, hein? Pegou, mano. Encontrou o cantinho da galera ali, ó. Tá caçando, tá caçando. Ele quer muito o ciano. O ciano já tinha fugido dele antes. Ele. Ué. Perdeu, desistiu. Desistiu. Desistiu, tá procurando. Achou. Não achou, não. Achou, achou. Perdeu. Ih, perdeu, galera. Perdemos, na verdade, né? Perdemos. Olha que coisa linda, que coisa maravilhosa. O Godenot vai ser o caçador. E vai, mano. Corre, corre, que Ó, oh, ó. Oh, que vai ser o primeiro. Aqui. Já tá no download, ó. Ó, oh, oh. já tô na mira, ó. Pi, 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 pi Conseguiu correr de mim. Conseguiu correr de mim. Vou pegar aqui, ó. Aqui, ó, não tem ninguém. Deve ter alguém no fio, certeza. Gasolina, não. Não. Oh, mas de novo você, meu filho Ó, oh, agora tá mais complicado, hein? Opa, escorregou a faca ali. Meu. Desculpa. Tropeçou a rasteira. Não tô enxergando nada. Tá difícil. Procura. Cadê? Tem ninguém aqui. Tem ninguém aqui. Aqui? Não. Ninguém. Ninguém. Ninguém fazendo aqui. Bora. Vamos, vamos, vamos nos lugares, por exemplo, navigation. Oh, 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 opa, maromba. Marombinha. Vem cá, amigão, que você vai. Toma! Toma esse amigo. Vou chamar um médico. Oh, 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 oh. Oh. Ah, olha aqui! Peguei. Peguei. Aqui você não sai, mano. Eu sei que você tá aí dentro. Você pode estar tá pensando. Eu perdi ele. Mas eu sei que você tá aqui dentro tá carregando o tempo, tic tac, 10, 9, 8, 7, 6, ah amigo, você achou que eu ia, ah, você achou mesmo que eu não ia te ver aqui, né, opa, escorregou de novo, caramba, mano. nada, nada, opa amigo, opa, não tente fugir, ih, tá lagado, esse aqui tá lagado, ó, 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 <laughs> ó, Toma, mano. Caramba, velho, tá, tá atrapalhado aqui, né? Tá Que que é isso, mano? Deve ter gente aqui, a download? <laughs> scanner. Quer dizer, então que você é o Scanner. Bom, você, eu sei que você está aqui. Não é mesmo? Scanner. Hum? Eu sei que você está aqui. Ai, ah, es... que... Poder é esse, Scanner? Um novo poder? Não lembrava que o Scanner teleportava, gente. Mas o que é isso, mano? O Scanner? O Scanner teleporta. opa! Oh, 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 Escorregou o like, hein? Deixa eu ver. Uhum, uhum. Eu não lembrava desse poder do Scanner, não, mano. Isso pra mim é uma novidade. Opa, oh, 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 Scanner. E agora, Scanner? Você vai tentar fugir? Hum? Você é o sol? Eu sou a escuridão. Aqui, ó. Não tente fugir de mim, Scanner. Eu consigo te ver, Scanner. Não vai usar de novo aquele teleporte aqui, hein? Não vai. Opa, Scanner. Você pensou e eu peguei. <laughs> Meu, será que falta quantos? Será que tem gente escondida só esperando aquela. Galera... Opa, Rei Pedro. Eu tava te procurando desde o início, né? Você conseguiu fugir. Tá. Onde que tá? Eu acho que não veio pra cá. Caramba, meu. Quantos tem vivos aqui? Eu não sabia que cabia 20 na partida, não. Eu já foi quantos? Caramba, meu. Eu acho que mais um e eu ganho. Bora. Deixa eu ver. Nada. Deve estar escondido em algum canto. Eu vou ter Olha, que um explorar tudo. Opa! Eu vi um corpinho passando aqui. Eu tô ficando crazy. Eu acho que eu tô ficando crazy, mano. Nada... Tô ficando, acho que, crazy. Onde que tá o último, hein? Ahn? Aham, uhum, aham. Uhum. E olha que eu não tô nem sabotando, hein? Eu não tô nem apelando. Eu tô procurando sem precisar sabotar. Forçar eles aí a um lugar. Eu nem tô fazendo isso, hein? Opa, Tornado! Nossa senhora, que vitória linda, hein? Tem que ser rápido, tem que fazer teste porque não, o postor não perdoa não.